Olá, amigos e amigas do blog Calçadão. A gente está de volta cumprindo o nosso papel todo ano eleitoral, que é receber os candidatos de esquerda, de centro-esquerda, os candidatos progressistas, candidatos que têm compromisso com a luta popular. Fizemos isso em 2016 e vamos cumprir de novo essa tarefa do blog Calçadão em 2018, nessa nossa caminhada de quase 4 anos. Aqui ao meu lado, o pré-candidato a deputado federal pelo PT de Ribeirão, Jorge Roque. Jorge, obrigado pela sua Obrigado. presença no blog. Conta para a galera aí do blog Calçadão um pouquinho da sua história. Obrigado, Jimenez, pela oportunidade de estar falando no blog. Eu acompanho o blog tem muitos acessos, está fazendo uma discussão importantíssima para a cidade, para o país. Enfim, muito obrigado aí pelo convite. Bom, eu tenho uma história de militância na esquerda, desde o movimento estudantil. Né, participei ativamente por dirigente estudantil, depois me vinculei a movimentos sociais e sempre tive junto com as lutas populares. A partir do golpe de 2016, com essa mudança toda, com essa destruição do Brasil, eu vi que era hora também de voltar com mais protagonismo, com mais disposição de atuação política, porque o país está vivendo uma crise, né, Jimenez, muito grave, você sabe, mas há saída para essa crise. Mas a saída passa pela mobilização, passa pela discussão com a sociedade. Então me coloquei à disposição, em razão desses motivos, basicamente, para ser candidato a deputado federal. Sou pré-candidato pelo PT para fazer esse enfrentamento, o enfrentamento com os golpistas, e apresentar também, não só o enfrentamento, mas também apresentar uma proposta de desenvolvimento para o país, saídas dessa crise, né? Que é uma crise muito profunda, uma crise estrutural e que exige a mobilização da sociedade para a gente sair dela. Só para colocar um pouquinho mais da sua história, você está saindo pelo PT de Ribeirão, mas sua candidatura vai ser regional e você tem uma ligação importante com a cidade vizinha aqui de Sertãozinho, né, Jorge? Sim, eu sou advogado trabalhista e a gente atua muito com os metalúrgicos. Eu sou advogado do Sindicato dos Metalúrgicos Sertãozinho, aqui também de Ribeirão. E os metalúrgicos, a gente percebeu, eu tenho um escritório em Sertãozinho, né, também, nós percebemos que nesse microcosmos dos metalúrgicos, todos esses elementos da crise nacional estão lá concentrados. Muito desemprego, muitos problemas, pouca assistência social. Então, isso foi uma das coisas que nos fizeram a voltar, digamos assim, com mais atuação, né, para a vida política, para a luta, para o enfrentamento contra as elites que não têm muito projeto de país, Sim, né? Sim, sim. só em acumular, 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 mas enfim, um projeto de país eles não possuem, né? Exatamente. Você falou do golpe de 2016. Eu entendo que as candidaturas que vão ser colocadas agora, principalmente pelo PT, são candidaturas que vão ser colocadas na questão do antigolpismo, de discutir com a população a questão do golpe, os prejuízos que o golpe trouxe e fazer uma relação com o legado dos governos do presidente Lula e da presidente Dilma. Como é que você se coloca nessa conjuntura? Ou seja, fazer o combate ao golpe e estar junto com o presidente Lula, que tem mantido a sua candidatura, mesmo sofrendo a injustiça que está sofrendo, mantido numa masmorra em Curitiba, julgado e condenado sem provas. Como é que você vê esse ambiente? Como é que você se insere a sua candidatura nisso? Bom, você colocou elementos importantes. Primeiramente, a questão da candidatura do Lula e do processo, da perseguição judicial que ele sofreu. O Lula, e isso é muito claro no noticiário internacional, e que não aparece na grande mídia, aparece em blogs como Calçadão, o Lula, ele sofreu um processo arbitrário. Foi condenado sem provas, não há provas de que o Lula é dono do Triplex, um processo muito acelerado para tirar das eleições. O objetivo de todo esse processo não era fazer justiça, não era combater a corrupção, ao contrário, era simplesmente tirar o Lula do jogo político. Por quê? Porque o Lula ganha essa eleição, se ele for candidato, no primeiro turno. Sim. São essas as razões que tiraram o Lula. Tanto não é combate à corrupção, porque corruptos notórios assumiram o governo depois que a presidente Dilma foi derrubada. E não há mais paneleiro, não há nada. Há blindagem do STF, há blindagem judicial em geral. Está todo mundo solto, todo mundo tranquilo e fazendo política. Quem foi preso, pegaram o outro de outros partidos, mas para compensar. Mas quem foi preso, há uma perseguição contra o Lula e contra o PT. É isso que há. Exatamente. Ontem teve aí o próprio Zé Dirceu novamente voltando para a prisão, com penas, enfim, absurdas. Então se trata de uma perseguição judicial, para mim isso é muito claro. E no noticiário internacional, não é nem no noticiário só de esquerda, não. No noticiário em geral, jornais como o New York Times, Le Monde, todos entendem que há uma perseguição judicial contra o PT, contra o partido que encampou as lutas populares. Ponto. Então, eu creio que é muito importante, por essas razões todas, sustentar a candidatura do Lula. Eu creio que seja uma tática acertada do PT,
levar adiante essa candidatura. O Lula foi condenado sem prova, condenado injustamente, e o Lula representa a luta do povo brasileiro e é o único candidato que pode unificar todas as forças, que pode unificar o povo, que pode de novo apontar um projeto de saída da crise. Por isso que eu acho acertado, nós vamos sustentar até o final essa candidatura do Lula. A lei, inclusive, não impede o Lula de ser candidato nem se ele estiver preso, se for observar a lei. Mas nós vamos acompanhar passo a passo, não temos que ter pressa, eles que têm que ter pressa, porque eles não conseguem encontrar um candidato. O Alckmin está com 5% nas pesquisas. Nunca um candidato tucano teve nesse patamar, nunca. Por isso até que está se discutindo a substituição dele dentro do próprio PSDB. Eles que têm problemas de encontrar candidatura. Tentaram Barbosa, não deu. A Marina tem muita dificuldade de decolar. O que sobra para eles é o Bolsonaro. Sim. Será que eles vão encampar a candidatura do Bolsonaro? Seria, enfim, o fim da linha aí. Exatamente. Né? Bom. E aí, você colocou, eu vi outro dia nas redes sociais, você colocou um vídeo falando sobre a questão da industrialização, que dialoga muito com o caos que esse governo golpista, esse desgoverno golpista, que na verdade é uma aliança entre o Temer e o PSDB, tem colocado no Brasil, que é uma reimplantação de um projeto neoliberal sem voto, a tal ponte para o futuro, que tem tirado direitos do povo, que tem rebaixado a democracia, que tem destruído a soberania nacional, entregue as nossas riquezas, e o povo que mais precisa das políticas públicas tem sofrido muito. E esse diálogo que a gente está fazendo aqui no blog é um diálogo dizendo o seguinte: o povo tem saudade do presidente Lula, dos legados do presidente Lula, e a gente precisa levar para o povo esse diálogo da importância de retomar um projeto nacional de desenvolvimento. Como é que você acha disso? Sem dúvida. A indústria, ela tem que ser a base desse projeto, Jiménez. Só na base, eu sempre digo assim, da mina e da fazenda, nós não conseguimos ter aí uma renda suficiente para ter uma sociedade civilizada no Brasil. Nós precisamos da indústria. E o problema da indústria é um problema de longo prazo. É um problema que tem a ver com o poder dos bancos, os privilégios que os bancos têm no Brasil, né? Porque tem a ver com juros, tem a ver com câmbio. E é um problema também que tem a ver com a própria característica do nosso capitalismo e dos nossos capitalistas, que tem muita ligação com a burguesia internacional e tem muita dificuldade em lidar com o Estado. E para nós retomarmos esse projeto, nós precisamos do Estado. Sim. Não há outro caminho a não ser fortalecer o Estado. Os golpistas, o que eles estão fazendo? Prometeram que esse ano ia ter crescimento. Para mim, era claro que não ia haveria. Uhum. Por que era claro? Eu acompanho, em razão da minha atividade profissional, muitas empresas, né, aqui da região. E eu conversando com alguns empresários, que a gente tem possibilidade, em razão dessa atividade, né, ninguém está investindo de menos. Uhum. Ninguém tem perspectiva de investir nos próximos 5 anos, porque eles fazem planejamento assim de 5 em 5 anos, pelo menos. Não há essa perspectiva de investimento, porque não há oportunidades. Você pode baixar o custo da mão de obra, você pode fazer muitas coisas, mas o que determina é a demanda, e não há demanda. Então, nós precisamos retomar esse projeto nacional de desenvolvimento, você colocou bem, a base desse projeto é a indústria. Os golpistas não têm projeto, ao contrário. O que eles estão fazendo, a PEC da morte, que corta o investimento público, né, por 20 anos, isso vai inviabilizar o país. Vai inviabilizar, inclusive, o pagamento de todo o funcionalismo público, atingindo aí diretamente as classes médias. Porque você não vai conseguir, na verdade o país vai entrar numa descendente como aliás já entrou. Uhum. O PIB esse ano, eles esperavam um crescimento, estavam apregoando um crescimento de mais ou menos 3%. Já ele, nesses primeiros meses, o PIB caiu. Não é que teve, não é nem que permaneceu estagnado, mas caiu. Uhum. Eu achava que ia ficar até mais ou menos empatado, crescer 1% e tal, porque caiu muito nos últimos anos. Mas ele está caindo esse ano também, o desemprego está aumentando, é uma situação desesperadora. O desemprego só não aumenta mais porque 5 milhões aproximadamente de pessoas desistiram de procurar emprego. Sim. E aí não conta nos índices do desemprego. Então é uma situação muito grave que exige a união das forças progressistas do país. Né? Inclusive setores da classe média que estão sendo muito atingidos, que entraram, muitos das pessoas, né, até amigos nossos, entraram aí na defesa do impeachment e agora estão vendo, estão percebendo o engodo que foi. Eles que vão pagar o pato. Eles que vão pagar o pato. Pato amarelo da Fiesp. Eles que vão pagar o pato, porque a classe média é o quê? Médico, advogado, mas principalmente funcionalismo público também. E o funcionalismo público vai ser duramente atacado. Não há, em razão dessa PEC da morte, não há outro caminho. Eles têm uma limitação estrutural, orçamentária muito grande que eles impuseram e eles vão encontrar, vão ter que equacionar esse problema do funcionalismo público, problema que eles criaram. Uhum. Vamos trazer a conversa um pouco para São Paulo. A gente está falando de projeto neoliberal, talvez todo o cadinho do projeto neoliberal, inclusive o projeto golpista, foi feito aqui em São Paulo. É um projeto que já está há 24 anos e agora eles oferecem a candidatura do Dória, que está liderando as pesquisas. Mas tem outros projetos aí junto, né? O SCAF, por exemplo, é um projeto
neoliberal, o próprio França do PSB aqui em São Paulo, e você como deputado federal, você vai estar na campanha do Luiz Marinho, que é o candidato a governador por São Paulo, pelo PT, vai ter candidatura proposta pelo PSOL e por outros partidos de esquerda e centro-esquerda, mas vai ser um embate muito difícil, né, aqui em São Paulo, para a gente tentar interromper essa sequência de ciclos de governos tucanos que têm feito processo de terceirização da saúde, terceirização da educação, né, destruição de todo o serviço público estadual. O governo de São Paulo deve muito, né, o gasto com capital, com a dívida é enorme e não investe, ou seja, o mesmo embate que vai ser nacional vai ser um embate estadual. Como é que você vê essa conjuntura estadual? Jimenez, eles estão há 24 anos, você colocou bem aí, governando São Paulo. São Paulo tem uma das piores educações do país, públicas, apesar do orçamento que possui, da riqueza que possui. Serviços de saúde, enfim, tudo que depende do governo estadual, a coisa não anda bem. Por que que não anda bem? O projeto deles sempre cortar e transferir para a iniciativa privada. E sem controle. E só não aparece corrupções contra o governo porque não é investigado. Porque o Ministério Público protege, porque o Judiciário protege. Teve uma tese aí de doutorado, que foi até uma corregedora do Ministério Público que fez. São Paulo, os juízes aqui, o próprio MP, é o lugar que mais tem benefício dessas categorias. Foi feito em parceria com os governos do Estado. Então isso explica muita coisa. A gente falar isso, enfim, é algo duro, mas é a realidade, então eu queria que nem você dito. Você vê a própria questão do Rodoanel, do metrô, enfim, os casos de corrupção são abundantes, nada é investigado. Você não consegue ter CPI na Assembleia Legislativa, porque o PT propõe, enfim, mas eles têm uma ampla maioria. E eles não têm, novamente, resposta para resolver nenhum problema de São Paulo. A candidatura do Dória agrava o problema, no meu ver. O Dória é um retrocesso ainda maior do que representou esses outros governos, né, que vem desde aí de 94. Bom, o povo de São Paulo, capital, já conhece o Dória e ele está muito desgastado lá, você sabe, né? Os índices dele maior é quem não conhece, que é no interior. Na capital ele já saiu, não fez assim, só fez perfumadinha na cidade, viveu de criar factoides políticos, né? Usando a prefeitura como um trampolim. Vestindo de gari, fazendo, enfim. O que ele não fez foi governar, ele ficou lá vestindo de gari, disso ou daquilo, fazendo isso ou aquilo, mas só para aparecer, enfim. Atuou como uma espécie de ator ali e para isso não resolve o problema, isso não, e a população de São Paulo já percebeu, de São Paulo capital. Eu creio que no estado também vai perceber. Agora, o Dória ainda não desistiu de ser candidato a presidente. Sim. Então, eles estão com essa disputa, talvez ele apunhale o Alckmin aí novamente, pela segunda vez, né, que já fez isso uma vez, lá atrás, agora. Talvez faça novamente, então isso abre uma brecha para nós, creio eu, Jimenez. O Marinho foi já duas vezes ministro, eleito duas vezes prefeito de São Bernardo do Campo. O Marinho nunca perdeu uma eleição. Está com muito gás, nós estivemos com ele lá em São Paulo, está com muito gás, está fazendo uma discussão, está muito afiado para discutir, com muita vontade. Eu creio que nós vamos fazer uma boa campanha em São Paulo, uma campanha de enfrentamento, uma campanha que nós vamos dialogar com o povo. O povo é que está sofrendo as consequências dos governos tucanos, né, os desmandos na saúde, na educação, enfim, nas áreas sociais em geral, na falta de emprego, que tem a ver com o governo estadual também, na área de segurança, porque você vê, a polícia de São Paulo é uma das que mais matam no país. Sim. Isso é política? De segurança? Isso não é política de segurança. O Márcio França agora disse que quem ofender a farda do policial pode ser morto em São Paulo. Isso é um absurdo. Uma frase infeliz. Isso é um absurdo. Isso é algo, enfim, que é inaceitável. Só é aceitável nesses tempos esquisitos que nós estamos vivendo. Exatamente. Nesses tempos estranhos que nós estamos vivendo. Mas isso é inaceitável. E você colocou bem. O Márcio França é um aliado do Alckmin, apesar de ser do PSB, que é um partido que, enfim, esteve no nosso campo. O impeachment teve no lado contrário, mas tradicionalmente teve no nosso campo. O Márcio França é um candidato do Alckmin também, né? Também é um candidato do Alckmin. Então nós vamos fazer um enfrentamento aqui. Creio que a candidatura do Marinho é muito adequada para isso e vamos para frente. Está falando de projeto tucano. Ribeirão Preto está vivendo um projeto tucano. Os servidores sabem muito bem disso. A questão da ameaça de terceirizar a saúde, de entregar a saúde de Ribeirão Preto para as OSs. A questão da educação, né? Os servidores da educação participaram de maneira muito forte das duas greves que tiveram aqui no governo Nogueira. E o projeto do governo Nogueira é um projeto muito parecido com o Dória em São Paulo, que é um projeto tucano de privatizar as coisas. Nós denunciamos ontem, numa reportagem que fizemos,
que o abandono do Parque de Exposições, que é um equipamento público enorme na Zona Norte, ao invés do governo propor uma política pública para que aquele espaço possa ser colocado a serviço daquela grande população que precisa de serviço público, a proposta do governo Tucano é simplesmente a mesma. É privatizar, entregar para iniciativa privada, ou seja, é a construção de um projeto privado de cidade, onde só quem usufrui da cidade é quem pode comprá-la. Como é que você vai fazer esse debate, trazer esse debate aqui para dentro de Ribeirão Preto, fortalecer sua candidatura em Ribeirão Preto e dialogar com a população? Você colocou vários elementos importantes. E a gente conversando alguns dias atrás, você colocou uma questão. Ribeirão Preto é uma cidade boa para quem tem dinheiro. Sim. Você tem que comprar a sua cidadania. Se você não tiver dinheiro para pagar a sua cidadania, você não consegue ter os serviços básicos. Então, se uma cidade rica como Ribeirão Preto, uma cidade que tem, é uma das maiores rendas per capita do Brasil, que tem atividade econômica e tudo mais, está nessa situação, isso tem um problema de gestão. Sim. A única proposta que os governos tucanos apresentam em todas as esferas é chegar e cortar. Cortar serviços públicos, cortar orçamento, mas não corta serviço da dívida. Exatamente. Isso não corta, isso não discute, garante o pagamento de juros. Essas coisas, eles são bastante ciosos. Porque, na verdade, as pessoas têm uma falsa impressão em razão da mídia, que esconde as coisas, mas os governos tucanos são os que mais aumentam o endividamento público. São os que mais. Por quê? Porque o que eles fazem, a política deles, no fim das contas, deprime a atividade econômica. Com isso, arrecada menos. E por mais que você corte, não compensa a perda de arrecadação que tem, que é resultado, né, da redução da atividade econômica. Então, nós precisamos ter, Gimenez, outro projeto de cidade. Uma prefeitura mais ativa, que cuide, inclusive, do problema do emprego, que ela tem mecanismos para fazer isso, do transporte público, que integre mais as regiões da cidade, que permita que o povo usufrua da própria cidade, dos benefícios que a cidade tem, que faça parques na periferia, que, enfim, postos de saúde, escolas, né, que garantam uma educação de qualidade. Nada disso está no radar dessa prefeitura. Por isso que nós temos que fazer um enfrentamento com eles, denunciar de forma qualificada, porque há denúncias aí, né? Você tem líderes hoje na cidade que também não tem nenhuma proposta para resolver, mas que tem vinculações com o povo, faz um discurso demagógico, que não aponta os problemas estruturais que a cidade vive e não aponta saídas reais. É simplesmente um discurso que fala de buraco, etc., mas que não aponta saídas reais para a cidade, não faz uma discussão qualificada. Nós temos que fazer uma discussão qualificada com o povo, né? Não é essa discussão que tem sido feita por esses líderes que eu estou me referindo, mas enfim, devemos apontar saídas e temos que denunciar, apontar o que essa prefeitura tem feito, que na verdade é só cortar. Cortar, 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 só essa política que eles têm. E favorecer, evidentemente, os ricos, os que tradicionalmente mandam na cidade. A gente pode perceber que a candidatura do Jorge Roque, então, vai ser uma candidatura onde o discurso vai ser um discurso de propor um novo projeto e de fazer um enfrentamento a toda essa política que está sendo colocada aqui, a questão da entrega do patrimônio, da política privatista e também desse discurso que hoje está em voga, que é um discurso proto-fascista, que deseduca principalmente a juventude. A sua candidatura vai ser colocada nesse sentido. Com certeza. E nós, Gimenez, nós temos que mostrar. Nós temos um legado. Sim. Nós temos um legado. Os governos do presidente Lula, da presidente Dilma, apontaram uma série de saídas. Elevaram o nível, as condições de vida da população. O povo não esquece. Sim. E a maioria da população não é rico. A maioria é o povo. Uhum. É o povo que precisa de políticas públicas, que sabe que precisa do Estado, que sabe. E os tucanos não têm como fazer esse enfrentamento. Os neoliberais, enfim, no fim das contas, sobre o neoliberalismo, esconde todas as formas de defesa do status quo. Nós não. Nós vamos combater isso e nós precisamos mudar o status quo. Precisamos ter uma sociedade melhor, mais civilizada, mais inclusiva, que caiba a todo mundo. Porque o Brasil, né, Gimenez, tem um potencial enorme de desenvolvimento. Temos que aproveitar esse potencial e realizar uma vida melhor aqui para todo mundo, não só para quem tem dinheiro, não só para quem hoje está sendo beneficiado por essas políticas. Eu, aliás, Gimenez, creio que na raiz do golpe de Estado está isso. Sim. Né? Você tem uma questão internacional, mas está a reação contra o ascenso da massa. Com certeza. Isso está na raiz do golpe de Estado contra, que tirou a presidente Dilma. Isso é o ponto interno que explica esse golpe. Ô Jorge, o Bloco Caçadão vai estar aberto para você, a gente vai cobrir a campanha de todos os candidatos, vamos cobrir todas as suas ações, você volte mais para poder conversar com o pessoal do Calçadão, conversar com o Ribeirão Preto, e a gente deseja para você toda sorte, que você possa entrar nessa luta com toda a força e ter sucesso na sua caminhada. Eu que agradeço, Gimenez, a oportunidade que o Bloco do Calçadão deu, para mim foi muito prazeroso a gente estar discutindo esses problemas aí nacionais, estaduais, né, municipais, e vamos para frente, né? Vamos fazer esse enfrentamento, vamos, enfim,
reconstruir nosso campo aqui, porque nós temos muita possibilidade, né? O povo não esquece do que o PT fez, os governos Lula, Dilma. Então, o problema, eles têm um problema de longo prazo. Nós temos muita chance de reverter esse processo, de apontar a saída para a crise. E vamos com Lula livre. Vamos com Lula livre, é isso aí. Muito obrigado. Obrigado, gente.